Opa! Boa noite, pessoal! Boa noite! No ar, mais um Super Hiper Ultra Multi Claquete, aquele programa que te acompanha há mais de 24 anos, na verdade, 25 anos, esse ano. Gente, eu tô parecendo... que engraçado, né? Porque o fundo é escuro e eu tô com eu gostei da blusa, mas ficou estranho, ficou até bonito. Bom, pessoal, é o seguinte, eu não sei se vocês sabem, quem tem por volta de cinquentinha, aliás, até as crianças hoje já tem, lembram, conhecem a Rita Cadillac, né? A querida Rita Cadillac, que hoje faz parte da história, né, da televisão, já fez tantas coisas a Ritinha. E ela comemora agora o dia 14 agora de junho, dia 13 de junho, dia 13, ela nasceu e é isso mesmo, dia 13 de junho, ela comemora mais um nível. Está comemorando 58, não parece, né? Mas ela tem um corpinho de 32. E eu fiz uma matéria com a Rita, na época que eu fazia as minhas loucurinhas, eu não sei quanto tempo tem. E em homenagem, 6 anos, 2004, eu era magrinho aí, né? Você estava junto, Cezinha? Bom, enfim, é uma matéria especial, rapidinho. Foi um passeio que eu fiz com a Rita.